Agora tá Que na rufem hora. os tambores. Não, rufem eu. Os tambores. Meu. Rufem os tambores. Porque chegou a hora de saber quem vai levar para casa uma poltrona e uma petisqueira. Oferecimento Mademinas, Dona Mari Verdun. Uhul! Elias Vicente, TVC Agora Eu Quero, final do telefone 9651. Elias Vicente, você acaba de ganhar uma poltrona e também uma petisqueira lá da Mademinas. Ô Elias, eu quero fotos, viu? É. Eu quero fotos de você sentado nessa poltrona e ó, beliscando aí na petisqueira Manda lá da Mademinas. Manda foto pra ela e o convite pra nós que nós iremos aí degustar, todos. Estampar. E comer. E comer.